E meus camaradas, mais um bate-pronto, o quadro onde eu respondo as perguntinhas de vocês. Quer tirar a sua dúvida? Você tem duas opções. A primeira é se inscrever no canal e ficar ligado nessa imagem aqui que vai aparecer lá na minha comunidade do YouTube. Vai deixar a sua pergunta e eu vou responder em vídeo aqui. Ou então você tá querendo montar seu PC gamer? Chama no Zap. Chama no Zap aqui da Grapetech que eu vou te ajudar a montar seu PC gamer. Tá com urgência, quer montar o PC gamer? Para no máximo um mês, chama no Zap. Se não, mano, Brau, tempo é dinheiro e não dá para prever futuro. Então não sei que máquina a gente vai conseguir montar lá na frente. Então tem que ser um tempo curto, moleque, beleza? Quase eu perdi meu tempo, não. E não esquecendo de fazer aquela visitinha nas lojas de minha indicação. Os links estão aqui na descrição. Terabyte Shop Blue Sky Informática. E vamos lá mandar brasa. O negócio aqui é para responder pergunta, né? Então, cadê? Tá. Parei aonde? Parei aqui. Matheus Santos, qual a melhor configuração para R$ 3.000? Logo em seguida tem uma. Qual a melhor configuração custo-benefício para 2018? Segura a rabiola que eu vou chegar lá. Galera, três pila para você montar a máquina, Bruno. O que que tu montaria? Tem duas configurações que eu gosto muito de que se aproxima desse orçamento. Placa de vídeo já definindo logo o GTX 1060 de 3 GB. Melhor opção para próximo desse orçamento, 3.100 no máximo aí. Combinando com o i3-8100, que é o quad-core da Intel, oitava geração. Terminando o kit aí, com 8 GB de RAM, H310, fontezinha de 500 ou 600, você consegue chegar nesse orçamento. HD de 1 TB, e acho que fechou, né? Não esqueci de nada, não. Ou você combinando pro lado da AMD, R5 2400G, em conjunto com a 1060 de 3 GB. Galera, qual é melhor? Isso terminando toda a máquina também, né? Um módulo só, não precisa ser dois módulos de 4. A320, fechando aí com um módulo só de 8 GB, você já está com a placa de vídeo dedicada, então um módulo só já está de bom tamanho. HD de 1 TB, fonte de 500, isso é a mesma coisa do outro, mesma coisa do outro. Ou seja, só trocando aí a plataforma, né? A320 com R5 2400 e i3-8100 com a H310. Placa-mãe de entrada com os processadores bacana, com os quad-cores. Um no HyperThread, um 8X, comunicação com PCI Express, né? Com a placa de vídeo. Quad-core, só com os 4 threads, né? E com 16X de comunicação. O que que isso quer dizer? Porra, nenhuma, moleque. Nada. O negócio é preço, negócio é na prática. Negócio é na prática ali, você botar o jogo ali um lado a lado, botar a gameplay com o i3, uma gameplay com o R5 e vamos ver aí quem segura melhor. O bagulho é esse, é na prática. Chega de números, mano, chega de números. Então, a plataforma da sua preferência, ambos são quad-core, ambos são muito semelhantes, cara, ambos são muito semelhantes. Levam muito bem a 1060 de 3 GB. Eu particularmente gosto mais do processador da Intel levando nos games, isso para jogos. Ah, Bruno, quero ter um canal, vou streamar. São variáveis que a gente tem que sentar e avaliar, né? Tem que testar. Mas na minha opinião, para jogos eu levaria o i3. Além de estar até um pouquinho mais em conta, né? Assim, o R5 não deixa de ser um processador aí intermediário, cara. Deixa de ser um intermediário. Então tá um pouquinho acima no preço. Tá levando aí o gráfico integrado que não vai nem usar, mas tá pagando por ele. Então tá um pedacinho mais caro, né? Geralmente a AMD é um pouco mais barata, mas nessa condição aí tá um pouquinho mais barato. Agora, se você quer fechar o orçamento certinho, 3 pila, aí tu tem que cair um pouquinho essa placa de vídeo. Continua com os processadores que eu falei, que porra, máquina de 3 pila, tu não vai descer processador, né, mano Brau? Não vai botar menos de quad-core, vai botar Pentium G4560, tomando a bufunfa na orelha. A desce aí pra 1050 Ti, vai ser uma máquina bacanérrima para o Full HD. Tem teste pra cacildes aqui no canal. Vou começar a botar, já testei as placas de vídeo nas APUs. Vou começar a distribuir para vocês, até começar a gravar, né? Botei já o R3. E já botei o R5 também. Tamo junto? E a perguntinha aí do BKRS90, qual a melhor configuração custo-benefício para 2018? Cara, custo-benefício para quem? Que vê para quem é esse custo-benefício? Que assim, como é que funciona?
Tem uma parada assim, pra mim, tem um PC que é... Eu tenho meu orçamento ali, tô querendo pegar um PC pra jogar em Full HD 144 Hz, por exemplo. Eu tenho aquela minha grana ali que dá pra fazer alguma coisa, que eu chego ali, dá pra pegar uma máquina pra esse meu objetivo. Aí tem um que me entrega muito, que é o top de linha, só que é caro, a tecnologia é mais cara, né? O i7, por exemplo. Tem um intermediário que geralmente tem o melhor custo-benefício, que te entrega por um preço justo, que te entrega aquela qualidade justa por aquele preço. E tem o mais de entrada, né? Que vai me atender ali, mas... Que me dá mais o custo e menos o benefício. Tem um que vai me dar mais benefício, só que o custo é altíssimo. E tem o custo-benefício. Cara, depende, cara. Custo-benefício, às vezes, pra você jogar LOL, é um. E o cara pra jogar... Então, cara, não tem como falar, ô, PC, custo-benefício. Não existe. Assim, eu posso falar... No modo geral, a maior galera procura, tem uma procura muito grande aqui da galera querendo montar máquina. Então assim, no modo geral, cara, o orçamento da galera é 2.500 a 3.000. Acabou aquele orçamento de 2 contas, né? Que hoje com 2 contas tá pegando APU só. Então o orçamento principal aí da galera tá sendo 2.000 até 2.800, até 3.000 reais. E são essas máquinas que eu citei isso nesse vídeo, no vídeo passado. Acabei de falar sobre máquina de 3.000 e no passado, no vídeo passado, bate pronto passado, eu falei sobre a máquina de 2.500. E tem a opção do Pentium G4560 e a 1050 Ti ou o R3 2200 com a 1050 de 2 GB, que na minha opinião é a melhor opção. 2.500 eu fico com o lado da AMD e 3.000 reais eu fico com o lado da Intel, beleza? Tamo junto, acho que já passou do tempo, já tá longo a beça. Vamos deixar as outras perguntas aqui pro próximo vídeo. Tamo junto, fiquem com Deus, forte abraço, não esquece de adicionar o zap aí pra gente trocar aquela ideia e eu te ajudar a montar o PC Gamer. Quando eu fico enrolando assim no final do vídeo, é que é pra bater 10 minutos. 10 minutos a gente ganha mais dinheiro, que bota mais propaganda. E tu tem que ficar até o final do vídeo pra dar aquela moral, tá ligado? Tô falando nada com nada aqui agora. Eu tô esperando bater 10 minutos lá. Eu tenho certeza que não vai bater 10 minutos, que tem 10 minutos de vídeo cru, sem edição. E vai me ferrar. Não vai bater. Enfim, vou beber um pouco de água aqui. 5 minutos bebendo água, tu fica no vídeo até o final, hein, moleque. Tem mais pergunta pra responder aqui. É um moleque estranho, é um moleque feio. Vai, Bruno, inventa alguma coisa aí pra segurar eles. Sei lá. Dá PC de graça pra todo mundo. Aê, o link tá na descrição. Aê. Vai, acabou, chega. Oh, this is you crazy mother...